Oi, pessoal, eu sou a professora Laís Pereira de Oliveira. Hoje vou falar sobre bases histórico-conceituais da classificação decimal universal. A classificação decimal universal, denominada CDU em sua sigla, foi criada pelos belgas Paul Otellet e Henri Lafontaine. Os dois, além dos idos de 1905 e 1907, quando lançaram a edição da CDU, tinha uma empreitada que era a construção de um grande repertório bibliográfico universal. Então, por conta das demandas, ali, de todo um trabalho que era desenvolvido por Otellet, por Lafontaine, no contexto do Instituto Internacional de Bibliografia, eles precisavam inventariar todo o conhecimento produzido, todos os livros, todas as obras já publicadas até aquela ocasião. Por conta desses trabalhos de repertoriar, de inventariar todo o conhecimento, eles tinham necessariamente que partir de algum princípio para a organização, para o arranjo dessas representações construídas, principalmente ali na forma de fichas catalográficas. Então, por conta dessa demanda, eles pediram autorização do Dewey, criador da CDD, para que pudessem aplicar um sistema classificatório CDD no arranjo, na organização dessas fichas do repertório bibliográfico universal. Mas à medida que eles passaram a empregar essas questões da CDD no arranjo do repertório, acabaram também fazendo algumas adaptações, adequações, coisas que entendiam que a CDD não contemplava muito bem e necessariamente acabaram gerando um novo sistema de classificação bibliográfica, que foi a CDU. E aí a CDU, diferentemente da CDD, ela tem um princípio ali de arranjo também decimal, numérico, com classes, subclasses de assuntos hierarquicamente conduzidas na estrutura, mas com uma notação um pouco mais mista, digamos assim. Por quê? Porque além de trazer uma sequência de números, ponto decimal, ela também vai contemplar uma série de sinais. Símbolos também são elencados dentro dessa representação temática de um livro, de um determinado documento. Então, junto com os números com ponto decimal, uma enormidade de sinais são agregados também para essa representação. E necessariamente ela caminha para uma estrutura mais ampla também de representação, com uma perspectiva de contemplar facetas, de contemplar as várias dimensões de um assunto e, ao mesmo tempo, ter também a especificação para vários tipos de materiais. Necessariamente caminha aí para ser um sistema classificatório e, ao mesmo tempo, servir ao princípio de indexação das obras de um acervo. Então, ela tem, obviamente, um vínculo muito forte com a CDD, uma vez que se embasou nesse sistema do Dewey, mas, ao mesmo tempo, tem alguns princípios também que vão permitir com que ela avance em alguns aspectos, especificamente esse de tentar ser um sistema para atender às várias manifestações dentro de um mesmo assunto, de uma mesma temática colocada. Além do que, a gente tem a possibilidade em CDU de mais traduções. Então, o Dewey teve o seu sistema ali traduzido para alguns outros idiomas, além do inglês, mas a CDU a gente tem também aí uma série, uma enormidade de traduções contempladas, além do próprio idioma português. Então, é um facilitador, de certo modo, para o uso do sistema, faz com que ele seja aceito e implementado em muitas unidades de informação no Brasil, ao mesmo tempo que também concorre aí para esquematizações um pouco mais dinâmicas devido à enormidade de sinais auxiliares e possibilidades classificatórias que ele vai trazer para o bibliotecário.